Oi pessoal, bom dia, tudo bem? Hoje é dia de matança de vaca. Olha só, gente, o sogro que matou e deu para nós no quarto. Nós fomos lá buscar. É muita carne. Hein? Só para mim amarrar fran, hein? Dá para comer o ano? Todinho. Uma vez por ano ele faz isso, meu sogro. Mata uma vaca e dá um quarto para cada filho. Esse ano nós não ficamos com traseiro. Então agora eu vou arrumar a carne, vou retalhá-la, vou fazer umas carnes de sol. Vai ficar muito bom. Vamos lá espacando. Pessoal, já piquei a carne aqui, ó, os pedacinhos, tá vendo? A gente guarda na gelada, no freezer desse jeito, tem uma rafran. Depois a gente só tira e tempera. Gente, essa bacia aqui todinha é pra fazer carne de sol. Eu abro ela assim, ó, tá vendo? Abertinha, a gente tempera. E põe no sol, para fazer a carne de sol, a famosa carne de sol. Vou ensinar a vocês, eu vou pilar o tempero ali agora, hein? E nós vamos fazer, tá bom? Com a nossa carne de sol. Alguns chamam carne seca, cada região tem o seu jeito, né, de falar. Aqui para nós é carne de sol. Daí, eu já retalhei, né? Fiz os cortes direitinho. Como vocês podem ver aqui, ó. Essa é a famosa carne de sol. Abrir a carne e retalhar, já falei. Aqui nós chamamos de retalhar, né, gente? Você vai abrir a carne com facão, bem abertinha. E daí põe o sal. O sal, alho e bastante pimenta do reino, gente. Que é pra a pimenta do reino. Sal, pimenta do reino, alho. Esse é o tempero da famosa carne de sol, tá? Essa carne de sol... Você vai pegar ela aqui, gente, a carne de sol. Aqui o sal com bastante pimenta do reino, tá vendo? Bastante pimenta do reino, porque a pimenta do reino, a mosca não vai sentar na carne. Ela inibe, né? A mosca. Então você... Cuidado para não ficar muito salgado também, gente. Porque ficar muito salgado fica ruim. Mas também não pode ser pouco tempero, não. Porque ela vai pro sol. Tem que ser... A carne não vai pra geladeira, viu? Essa carne vai pro sol. Aí depois que ela secar, se você quiser pôr na geladeira, pode. Não tem problema nenhum. Você... E ó, temperou de um lado, virou, passa pro outro. Tá vendo? Eu geralmente, gente, eu deixo ela a noite todinha dentro da bacia. Ela temperadinha dentro da bacia. Só amanhã que eu tiro e coloco no sol, viu? Eu acho assim melhor. Pessoal, aí vocês vão me perguntar, essa carne não vai estragar? Não, essa carne não estraga porque ela tem bastante tempero, alho, sal, pimenta do reino. Então ela não estraga, viu? Você pode deixar ela uma noite tranquila dentro de um recipiente qualquer que você tiver aí na sua casa. Ou uma bacia, ou um balde. Temperá-la todinha. Essa bacia aqui, gente, todinha é carne de sol, ó. Pessoal, aqui nós estamos resgatando a cultura, viu? Antigamente, o pessoal não tinha geladeira, né? Freezer. Então, esses fazendeiros grandes, igual o meu sogro mesmo, já fazia assim, né? Há muito tempo.
Esse pessoal, eles matavam a vaca todinha e salgavam. Não tinha freezer, não. Então ficava aquelas carnes secas por cima, assim, do caipira estendida. Vocês já viram? Era desse jeito antigamente. Bom, gente, ela pode ser tanto feita com carne de primeira como carne de segunda. Não tem importância. Ela fica gostosa também. O importante é você retalhá-la direitinho. O retalhado que eu faço, gente, que eu falo é abrir a carne. Nós chamamos de retalhar. Mas retalhar tem outro sentido, né? Se você quiser pôr um limão também, pode, gente. O limão inibe mais ainda a mosca, sabia? Ela não chega nem perto. Então vou lá pegar os limões, amor. Minha carne, ó, temperadinha. Minha não, da vaca, né? Tá vendo? Temperadinha no jeito. Aí você vem, a gente coloca, eu vou colocar ela dentro desse balde aqui, ó. O balde tá limpinho, gente, ó. Eu coloco ela, arrumo ela bem arrumo. Aqui dentro do balde. E tá cheirando que eu vou falar uma coisa, viu? Coisa de louco. Mano, tá toda na salmoura. Essa carne eu vou deixar ela agora mais ou menos uma hora da tarde. Eu só vou pôr ela no sol amanhã. Ela vai passar a noite aqui dentro. Esse recipiente tampado na salmoura. Salmoura, gente, é aquele líquido que vai sair salgado. Então ela vai passar a noite desse jeito. Só amanhã que eu vou colocar no sol. Quando que ela não... Lembrando que ela não estraga, gente. Tá super temperada. Essa carne aqui não estraga. Um dia, dois dias aqui dentro, ela não estraga. Tá na medida. Esse é o nosso vídeo da carne de sol. Se você gostou, dê um joinha, curta e compartilhe. Tchau. Oi, pessoal, tudo bem? Essa é a nossa carne de sol. Ela ficou a noite toda, gente, dentro da água. Vocês estão vendo aqui, ó, a salmoura. Eu deixo ela a noite inteira. Salmoura. A salmoura que eu falo para vocês é essa água aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é devido ao tempero e a carne fresca, ela dá essa água na carne. Mas não estraga, tá vendo? E agora a gente vai pôr ela no sol, pra ela secar. Isso aqui você pode fazer, pô, na sua casa mesmo, você faz isso aqui, ó. Eu coloquei um arame ali e vou pendurá-la, tá vendo? Meu arame de estender roupa. Depois eu limpo. Depois ele limpa, né, gente? Aí. Tem gente que gosta de fazer aquele secadorzinho com aquela telinha verde. Mas com esse tempero aqui, gente, as moscas não chegam perto. Vindo a pimenta do reino e o sal aqui, o alho. Gente, tá um cheiro louco aqui. Aqui vai ser a televisão de cachorro agora. Nossa, mão, mas tá cheirando, viu? Pessoal, quanto mais alto ficar, melhor. Pra não correr risco dos cachorros pegar. Os cachorros grandes, né? Porque os pequenos alcançam. Olha, pessoal, eu estou aqui pra virar a carne.
coloquei ela no sol, ela secou a parte de cima, mas é importante que você vire ela pro outro lado, para secar o outro lado também. Pessoal, aqui no Tocantins é um dia só para secar a carne. Aqui, como diz a Franciane, é um sol de 600 graus. Então, um dia só é o suficiente. Mas aí na sua cidade, se o sol for menos, só um dia não resolve não, viu? Você tem que aguardar mais uns dias. Gente, olha, isso aqui voando não é mosca, viu? É os maribondinhos, que é os maribondos de carne. Eles vêm e ficam aqui na carne, mas mosca mesmo não dá, devido para a pimenta do reino, viu? Que a gente colocou. Então, ela inibe as moscas. Essa aqui já tá quase no ponto, ó. Eu não gosto de deixar ela secar muito, não, que fica muito seca, muito dura. Olha, sequinha. Ela parece que até diminui, né, amor? Com certeza. E pessoal, vou deixar mais um tempinho, viu? Mas hoje é o suficiente. Pessoal, fim de tarde, nós viemos aqui tirar a nossa carne do sol, já tá no ponto, ó, sequinha. Agora a gente pega ela, pica os pedaços, põe numa embalagem de plástico e põe na geladeira. Você pode guardar na geladeira, dura muito tempo, tanto faz ser congelado ou na parte de baixo da geladeira. Fora da geladeira também pode, só que você vai ter que deixar ela muito tempo assim, ó, desse jeito aí. Você lava que secou, põe dentro da geladeira. A toda a carne agora, vou guardar, vou embalar tudo direitinho. E no próximo vídeo a gente vai fazer uma receita de carne seca. E aguarde, viu? Se você gostou, dê o seu joinha, curte e compartilhe aí, viu? Obrigado!